Guilherme? Contagem protetora, lembrando que a contagem protetora é apenas a percepção do momento que o atleta, quando recebe a bola, ele faz uma resposta. Quando ele abre a contagem até 8 segundos, mesmo quando o atleta está em posições, apenas uma formalidade para observar os atletas do atleta. Principalmente e especialmente nessa cadeia cadente, que é uma fase de crescimento do boxe. Vai, Guilherme! Guilherme! Vai que é teu, hein? Bora! Começa agora! Embaixo! Olha o passinho pro lado! Bora! Vamos, Guilherme! Pega a mão dele! Em cima, embaixo, em cima! Bora, rapaz! Aí, Guilherme! De novo! Respira! Respira! Bora, rapaz! Aguarde! Vai, Guilherme! Pode falar com a gente depois? Aí, Guilherme! Ele tá no canto, hein? Vai, Guilherme! Vai, Guilherme! Me conhece, Guilherme! Vai, Guilherme! Ele tá arrebentando? Tô correndo de novo! Sequência! Olha essa guarda! Terminou o round! Logo após as lutas de boxe, duas grandes lutas finais. Serão lutas finais. Caú Runes Pro, profissional, dois abertos de Santa Catarina contra dois gaúchos. Logo. Contagem protetora. Olha o Thiago. Bora! Isso! Vai lá, começa!
Terry no house, lembrando, essa cadeia, cadeia, cadete. Ó, o Jorge Neto aí, vem se despedir, tá? Vai tomar aquele... Passeou lá, passeou lá, né? Já gostou daquelas praias lá, hein, Jorge? Aquilo, né? Quem pode tirar férias, pode. Terceiro e último round.